Bacia do Rio dos Sinos ganha plano de controle do uso de recursos hídricos. Novo programa de medidas socioeducativas regula procedimentos com jovens internos da FASE. O amor em um cabide. Jovens da capital inventam forma diferente de praticar a solidariedade. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. A partir de hoje, a bacia do Rio dos Sinos passa a ter um planejamento para o uso dos seus recursos hídricos. A ideia é promover ações de sustentabilidade e controle do nível das águas. Lançado hoje, o Plano de Bacia do Rio dos Sinos estabelece 37 ações para manter o equilíbrio dos níveis hídricos e para melhorar a qualidade das águas. As medidas foram elaboradas com a participação de cidadãos de 32 municípios, através de levantamentos e de consulta à população. O Plano de Bacia ele começa com um grande diagnóstico da bacia. A segunda fase do Plano de Bacia é um prognóstico onde a população identifica qual é o rio que eu tenho hoje e qual é o rio que eu quero daqui a 20 anos. E a terceira fase, que é o plano de ações, ele vai identificar o que precisa ser feito para que esse rio chegue naquelas metas daqui a 20 anos. A bacia é a segunda no estado a ter um plano de ação. A primeira foi a de Gravataí em 2012. Atualmente, as águas do Rio dos Sinos e dos afluentes estão comprometidas com o despejo de esgotos sanitários e com desequilíbrios nos balanços hídricos, o que provoca enchentes e estiagem em diferentes épocas do ano. A principal ação é o saneamento básico, porque o principal poluente que nós estamos aqui são os coliformes fecais pela falta de saneamento básico. E depois é o controle da emissão de efluentes das indústrias aqui da região. E atenção, telespectadores da televisão educativa no Vale dos Sinos. A partir de hoje, o sinal da TVE em Sapiranga está no canal 29. Para sintonizar a emissora, basta direcionar a antena para o Morro Ferrabrás. E a Prefeitura de Canoas entregou esta manhã 280 unidades habitacionais do residencial Matias Velho. Com isso, já são mais de 2.400 moradias populares construídas e entregues desde 2009 através do programa Minha Casa Minha Vida. Camila recebeu a chave simbólica da nova casa. Ela e um dos filhos foram conhecer a nova moradia. A família da manicure vivia em uma área irregular. É perto daqui, na Matias Velho mesmo, na Vala do Leão. E a situação não era boa, porque é uma vala aberta, né? Tem bichos, etc. Chuva, e essas coisas assim. Mas e eles estão tirando nós para fazer, dar um empreendimento melhor, né? É um dia mais feliz da minha vida, não como para mim, mas como para todos. Hoje foram entregues 280 apartamentos do residencial Matias Velho, mas outros bairros de Canoas também receberam unidades habitacionais. E a prefeitura prevê novas ações ainda este ano. A gente, já entregou 2.400 com o dia de hoje e temos mais 2.500 em construção. E a gente também tem a previsão, a gente está trabalhando muito, o prefeito Jairo tem nos dado isso como uma prioridade do nosso governo para a gente chegar a 7 mil unidades. Os portadores de necessidades especiais receberam unidades adaptadas. O programa inclui, além de pessoas com deficiência, famílias de baixa renda que têm crianças doentes. Eu acho que é desta maneira, né? Criando não só apartamentos preparados, térreos, né? Adaptados, mas principalmente dando oportunidade a essas pessoas, tendo no mínimo de cotas. Claro que não são só esses, né? As pessoas podem participar também dos sorteios. E eu acho que é uma maneira de valorizar. Nós temos até um número maior de pessoas com deficiência, idosos, do que o percentual exigido. Mas eu acho que é dessa maneira, né? São pessoas que de fato precisam e têm que ser acolhidas. Essa etapa de entrega de casas acontece em nível nacional. Hoje pela manhã, a presidenta Parabéns, Dilma Rousseff Liliane, participou do evento de entrega de chaves em Brasília. A, elas... a casa própria, nós sabemos, é um sonho de toda pessoa, de toda família. Um sonho nem sempre fácil de ser realizado, é verdade. Foi para fazer desse sonho realidade que nós criamos o Minha Casa Minha Vida, que se tornou o maior programa
habitacional da história do Brasil. Hoje, junto com vocês aqui do Paranoá, 5.460 pessoas vão receber as chaves de sua casa própria. Famílias de 7 estados do Brasil. Comércio e serviços têm horário especial nesta sexta-feira em função da partida entre o Brasil e a Colômbia pelas quartas de final da Copa do Mundo. A Prefeitura da capital decretou o ponto facultativo a partir do meio-dia. O Estado a partir das 15h. Os bancos funcionam somente até o meio-dia e o comércio deve fechar as portas uma hora antes do jogo do Brasil. A partida começa às 17h. E o horário do pico dos ônibus foi antecipado para as 14h e da Transurb para as 15h. E os portões da FanFest serão abertos às 11h, com shows e a transmissão das duas partidas das quartas de final da Copa. A FASE instituiu um novo programa de medidas socioeducativas que regula procedimentos com jovens internos. É o que você confere depois do intervalo.